Assim, tô gostando muito do acampamento, né? Gostei principalmente ali da parte das estações, porque mostra que mesmo em situações de perigo, assim, que eu possa estar, mesmo ao lado dos meus colegas, eu sei que, tipo, eu não vou estar sozinho. Eu vou ter alguém pra me ajudar e me acolher. Matheus, tenho 15 anos, foi algo assim que eu achei que não ia acontecer. Abriu muito a minha mente, muito, bastante mesmo. Veio palestra, a gente fez atividade, fizemos também brincadeira gincana mesmo e, poxa, foi uma experiência nova, eu gostei muito.